eu amo vocês. Vocês no outro lado da tela, no Brasil inteiro. O carinho que a gente sente mesmo de verdade quando a gente sai para fazer algumas matérias. Ou quando está com a nossa família, eu sinto carinho do povo do Brasil, porque eu tento ser o mais honesto possível aqui, o mais verdadeiro possível. A gente erra muito porque ninguém é perfeito, né? Então eu amo quem nos assiste. O nosso principal e único censor é você, que está me assistindo nesse momento, meu amigo, minha amiga, meninos, meninas, gente de toda idade.